Rex, vamos dormir, Rex? Deitar, anda, vamos. Vamos dormir? Oh. Vamos dormir? Você não dá sossego, hein, Serginho? Não dá sossego. Aí, Rex, deita aí, então. Tá bom, já deitei. Tamanho... Aí, sai de casa. Você não presta. Não presta. Sossego que dá de pena. Você não presta, tá? Olha, você vai virar sabão, tá? Deixa eu dizer, vai virar... Ô, Chico Em Creca, você não vai dormir, não? Tá passando da hora. Você tá perturbando eu demais, tá? Chico Em Creca é você, tá? Para de me perturbar, tá bom? E eu vou dormir, não quero mais falar com você. Tchau. Você vai sonhar com sabão. Quero ver com quem que vai sonhar com sabão. Coisa feia, hein? Com saudade de você. Mas você dá dor de cabeça, hein, rapaz? Seu tal de Chico Em Creca. Ah, Serginho, você para de me perturbar, tá? Que eu tô apaixonado, tá? Pra me chamar de mentira. É? Perturbar? Você só perturba. Fica com essa cara de boi sonso pelo meu lado. É um Chico Em Creca. Fica correndo pra lá e pra cá. Você é um Chico Em Creca. E você também fica quieta, tá? É esse que eu tô te falando. Coisa. É coisa do outro mundo mesmo, viu? Esse Chico Em Creca. Que essa moça aí arrisca. Ela me abandonou na beira da estrada pra eu morrer. Se a senhora não tivesse me achado, eu nem sei. Então, pensamento, né? Mãe, não me falta nada. Tá? Pensamento, né? Eu amo. Você briga comigo.